Sexta-feira vai ter um evento novo. Quer ver? Se chama Haste. Sexta-feira você vai poder entrar no Haste aqui através disso aqui, ó. Vanin Expert é o que manda no Haste por enquanto. Cadê? Haste aqui, ó. Daí pode dar tudo isso aqui, ó. Shopping épico, pedra épica, épico, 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 papapá, papapá, tudo isso. Legal, né? De 10. Então vamos agora, hein? Dar o primeiro tirinho de 100. Chama! Ué! Ih, abriu sozinho! Qual é a graça disso? Perde toda a emoção, rapaziada. Tá bom então, né? É speedrun. É, eu também achei que ia ser um amontoado de bolinha, cara. Perdeu a graça sim, hein? Ai, ai. É pra tu ser escamado mais rápido. E aí, vamos deixar no speedrun ou vamos deixar na emoçãozinha? Porra, eu também achei que ia ser assim de uma vez, cara. Mas eu dá a impressão de ser mais raro, né? Todo mundo gosta de speedrun, não tem como. Assim é muito melhor. Assim não tem aquela frescura que o Jihou e o Gamigami ficavam fazendo. Eita porra! Que tristeza, nenhum épico, né, mano? Que jogo Scam. Sobe e desce. Vai. Que agonia, my friend, my amigo. Quanto de gold custa isso? Mesma coisa. O preço é o mesmo. Nenhum para nossa alegria. Encheu o incenso, não veio um pet, rapaziada. Eu tenho muito azar nessa conta, mano, com pet. É incrível. É incrível como pode. Ai, o que será que vai vir, hein? Botei a lista de todo mundo aí que falou. Biorro. Quem tinha falado Biorro foi o Hércules. Fala aí, Hércules, deixa eu ver o nome do teu char aí. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.